Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo desse buquê de flores. Fiz esse aqui no biquinho de pato e estou fazendo um kit com a fita jeans também na faixinha de bebê RN. Vou fazer mais uma faixinha aqui com vocês, tá bom? Sugestão de preço desse kit aqui, eu vou estar vendendo ele de R$ 30. Olha que luxo, pessoal! Super econômico, tá? Fiz ele também na opção no biquinho de pato para vocês verem, fica perfeito. Dou crédito ao canal Rafa Lacinhos, vi lá no cantinho dela, tá bom? Vamos lá para as medidas para o passo a passo. Vamos usar aqui uma faixinha de bebê. Eu já tenho o passo a passo como eu faço ela aqui no canal. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Vamos precisar de dois pedacinhos de feltro, aproximadamente 3 centímetros. 3 centímetros, dois pedacinhos. Aqui, nesse aqui, eu fiz o ciclo redondinho. Nesse aqui eu já fiz tipo um triângulo, que eu achei melhor, mais prático. Aqui, pessoal, eu já fiz um frufru com a fita pink, a nova fita da Cinebo, tá? A parceria do canal tem. Vamos precisar de três pérolas, a minha é de 8 milímetros. Vamos precisar de um pedacinho de strass, de manta de strass, para a gente colocar no lacinho, medindo 2 centímetros com um de largura. Três carreirinhas de strass, tá bom? Vamos precisar da fita número 2, três pedaços de 15,5. Vamos precisar também, para fazer o lacinho, dois pedaços de 20 centímetros. E esses dois de 20 centímetros eu coloquei em duas cores, tá bom, pessoal? Para ficar um efeito igual esses aqui que eu já fiz, que ficou duas cores, o branco por dentro. Esse aqui eu coloquei o douradinho por dentro, tá bom? É uma opção aí também para o Dia das Crianças, tá, pessoal? Então vamos lá. Vamos começar a fazer o nosso lacinho. Primeiramente, pessoal, a gente vai marcar a nossa fita no meio, as duas fitinhas, e vamos colocar essa aqui sobreposta rente ao meio. E vamos colocar aqui um alfinete. Coloquei o alfinete, a gente não vai colar a lateral. Aqui a gente não une as pontinhas. Vamos passar um pouquinho de cola aqui, só para a fita não fugir do lugar. Não precisa passar a cola até o finalzinho. Só aqui nesse inicinho aqui, ó. Agora, pessoal, a gente vai pegar a nossa fita assim e vamos fazer aqui, ó, um X aqui. Fizemos esse X, essas pontinhas aqui, ó, tem que ficar 2,5. 2,5 daqui e 2,5 de cá. Ficando 2,5 dos dois lados, a gente vai vir e vamos arrumar aqui, ó, rente ao nosso alfinete. Eu vou prender aqui, vou pegar esse alfinete e vou prender todo mundo aqui, ó.
E agora a gente vai dar o nosso alinhavo. Agora, pessoal, a gente vai dar os nossos pontinhos. Eu vou vir aqui por baixo aqui, eu vou entrar com a minha agulha. Vou descer novamente. Vou subir novamente. E vou descer novamente. Pra ficar bem firme aqui, tá? E aqui atrás vamos dar o nosso nozinho. Dei o meu nozinho, vou cortar aqui. Vou tirar esse alfinete, que não precisamos mais. E vamos ajeitar aqui as nossas pontinhas aqui, ó. Pode ser que sobra um pouquinho, pode ser que não sobra. Por isso que a gente não sela elas antes. Agora vamos selar aqui. Aqui desse lado sobrou um pedaço. Vamos cortar. E vamos selar. Ficando assim o nosso lacinho. Aqui ficou 2,5 em cada pontinha. Elas têm que ficar do mesmo tamanho, tá bom, pessoal? Ficou maravilhoso. Agora a gente vai começar a fazer o alinhavo do nosso fuxico. Aqui, ó. Vou começar aqui nessa pontinha e vou dar os pontos aqui, ó. Seguindo aqui os pés ponto, tá, pessoal? De dois em dois, ó. Ó, seguindo dois pontos do pés ponto. Aí, se vocês for fazer na fita de gorgurão, vocês vão fazendo os pontos do mesmo tamanho, tá? Aqui é porque eu tô aproveitando a fita, que a fita jeans tem esse pés ponto, tá bom? Vamos dar. Começou a alinhar em cima, finaliza em cima, tá bom, pessoal? Vamos puxar aqui e vamos amarrar aqui, ó. Puxei. Vou passar minha linha aqui por dentro e vou dar um nozinho aqui atrás. Agora eu corto essa linha e vamos ajeitar aqui o nosso fuxico, tá bom? Nosso fuxiquinho já tá pronto, agora a gente vai fazer o outro, tá? Vamos pegar aqui o outro e vamos fazer a mesma coisa. Eu já tenho passo a passo com o fuxico na fita número 2, numa tiara maravilhosa, que é a tiara coração. Eu vou até deixar na descrição do vídeo para vocês ir lá verem depois, tá bom, pessoal? Linda, maravilhosa. Fiz ela na vermelha e na rosa. Ficou linda, pessoal. Ó, agora eu vou vir aqui atrás. E vou terminar aqui o nozinho aqui. Vou cortar. Eu quero trazer esse buquê de flor para vocês também na tiara, na fita número 5. Em breve, tá, pessoal? Trago aqui no canal. Já ativa o sininho para vocês estar recebendo as notificações aí do YouTube, tá bom? Agora a gente vai para montagem, tá? Já colei aqui duas pérolas, vou colar uma aqui com vocês.
Vocês colam com a Pegamil, com a T6000. Eu vou colar com cola quente pro trabalho ser mais rápido. A minha cola, ela é uma cola importada. Ela é muito boa, ela não descola a pérola, tá, pessoal? Agora vamos colocar o nosso aplique aqui, ó. Vamos passar a cola. Olha que lindinho, pessoal. Agora a gente vai começar a montar. A gente vai colar aqui, ó. Não vamos colar ela toda aqui. Vamos deixar um pedacinho aqui na lateral. E vamos colar a metade da florzinha. Vamos colar a outra. E agora a gente vai colar a última. Agora eu vou vir e vou colar a outra aqui. E a gente vai estar cortando uma parte do feltro, tá bom, pessoal? Aqui eu passo cola pra não ficar abrindo, tá? Ficando assim. Agora eu vou cortar. Algumas partes aqui do feltro. Vocês podem cortar triangular, pode cortar circular, tá bom, pessoal? O meu eu cortei aqui triangular. Vou segurar firme aqui porque eu não esperei a cola esfriar. Agora, pessoal, a gente vai começar a colar aqui na nossa faixinha, tá bom? A gente vai vir, vai colar aqui o nosso buquê de flor. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Agora eu vou estar colocando aqui o meu feltro, tá? E a gente vai colar mais no meio pra gente tá cortando um pouco na lateral, tá bom? Ó. Só vai pegar em algumas partes. E aqui eu vou tá cortando. Vou cortar meio triangular, tá? Aliás, vou ver se vai ficar arredondado. Aqui também é onde que a gente vai colocar a nossa etiqueta, tá bom, pessoal? Aqui eu colo aqui, ó. Aqui já tá pronto o meu feltro. Agora a gente vai dar uma esticadinha aqui, ó, pra gente tá colando o nosso lacinho. Dá uma esticadinha, passa a cola e colamos o nosso lacinho aqui, ó. Eu amei fazer esse lacinho. Foi uma ótima ideia da Camila Machado. Um luxo, né, pessoal? Vocês podem vender também sem ser
em kits, tá? Isso aqui já é uma ideia pro Dia das Crianças aí, pessoal. Aqui eu vou só tá tirando esse excesso de cola que ficou aqui por fora. Eu esquento um pouquinho e tiro com o isqueiro. Olha que linda que ficou a nossa faixinha. O meu kit de faixinha RN finalizado com sucesso. Eu espero que vocês tenham gostado da dica, tá? Olha que lindo. No biquinho de pato vocês podem estar fazendo parzinho. Desde já convido a todos vocês a se inscrever no meu canal, se não for inscrito, tá? Deixe seu like, ative o sininho para receber todas as notificações. É isso aí, meus amores. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.